Fala, meus amigos atiradores, hoje estamos no stand da Náutica na Pesca Trade Show, onde temos as PCPs da Nixan Defense. Cara, olha que brinquedo maravilhoso a Náutica, junto com a Tag Tático, eu estou trazendo. Essa daqui é uma pistola Tacto, trilho de 22mm, cilindro maravilhoso, todo tático aqui, side lever lateral, de fácil acesso, trava do gatilho, um gatilho net muito bonito. Olha que coisa interessante, nós temos aqui ó, uma coronha rebatível, que deixa ela extremamente fácil de utilizar, manusear, levar dentro da bolsa. Coronha estilo AR com ajuste de altura, muito legal de fazer. Ó, soltamos e fazemos o ajuste. Para que serve esse ajuste? Quando a gente coloca uma luneta aqui, você consegue ajustar a sua visada para a altura ideal referente ao molde que você está utilizando. Uma PCP que vai fazer muito sucesso aqui no nosso mercado nacional, diretamente da Turquia. E olha aqui, para os amantes de bullpup, essa daqui é a Nixan Defense Elf S. Galera, isso daqui, as bullpups caíram nos gostos dos atiradores mundialmente. Um side lever na parte traseira, muito gostoso de armar, uma clicagem bacana, trava do gatilho na parte traseira, trilho Picatinny de 20mm, um sobrecano e um cilindro aqui muito bacana, que trabalha a 200 bar de pressão. Galera, Nixan Defense, ela é nova no mercado, se não me engano ela iniciou os trabalhos de teste em 2019 e desenvolveu uns produtos de muito boa qualidade. Equipamentos turcos são equipamentos de alta resistência. Vem para fazer sucesso. Esses aqui são os tanques de guerra. Equipamento da Turquia é show de bola. A Nixan Defense, ela produz equipamentos e peças para vários exércitos mundialmente. Então você já sabe que a qualidade vai ser bruta. Essa daqui já fiz teste no canal, hein? Essa daqui é a Nixan Defense Arqueiro S. Uma carabina Monte Carlo com ajuste de bochecha muito prático de ser feito. Recebi esse equipamento, já fiz os testes dele e vou ser bem sincero, é extremamente potente e precisa, com um ajuste de transfer por seta. Olha só, essa chave seletora, a gente tem a opção de fazer o ajuste em várias potências, só ajustando o transfer. Trilho Picatinny de 20mm. Quer ver o vídeo completo dessa carabina? Vai estar na descrição desse vídeo para você acompanhar. Tu vai ficar admirado. PCPs Nixan Defense, importação oficial Tag Tactical. E quando a gente fala de carabina de pressão, lógico que tem que ter as springers, né? E olha só o que a Tag, junto com a Náutica, está trazendo para o nosso mercado nacional. Norica Omina. Essa carabina é uma releitura das questões de carabinas springer, com um sistema já embutido aqui de recuo, absorção de impacto diretamente na carabina. Olha que interessante, ó. Vamos ver se... ó. Isso aqui, ela já faz a própria absorção de impacto na carabina. Literalmente a Norica inovou, é a única carabina que eu conheço no mercado atualmente com essa proposta, com essa tecnologia. Para você que está procurando uma carabina Springer sem recuo, aqui está a criança. Falando em carabina tradicional, aqui tem uma Norica, uma madeira que é extremamente linda. Verifica a questão do acabamento, que primazia, uma pegada maravilhosa, gatilho em metal, guardamato em metal, um acabamento lindíssimo,
bloco em aço, fibra óptica bem fininha, com clicagem de lateralidade e elevação, muzzle e massa de mira com proteção na fibra óptica, bloco todo em metal e uma trava por esfera, que isso daqui é muito gostoso de usar, igualzinho da minha SAG. Um stop mode aqui no trilho de 11 milímetros. Uma fibra óptica bem fina, facilita muito a visada a longas distâncias que não vem cobrir os alvos. Eita, que vocês vão matar aqui os atiradores. Ah, já vou esse dinheiro para tudo isso. Agora nós vamos para a Ecol, mais uma carabina turca com ajuste de lateralidade e elevação, muzzle, proteção de massa de mira por túnel. Pegada, galera, olha isso aqui, ó, ó. Pegadinha thumb roll. Trava do gatilho logo à frente do gatilho manual. Stop mode. Tag tático. O pessoal tá vindo para fazer. E bonito aqui no nosso mercado nacional. É a evolução do mercado brasileiro. É, galera, se você tá falando uma PCP de entrada, aqui tem uma representante da TAG também. Essa carabina lembra muito a nossa CP2, mas na verdade ela é uma PCP e não CO2. Ela tem um cilindro aqui de 250 bar de pressão, 250, não lembro, sou cego, não vejo agora, e dois canos. O cano para você utilizar ela na função carbine, carabina, e o cano para você utilizar ela com a proposta de pistola. Literalmente uma PCP de entrada com válvula reguladora, que é bem interessante essa proposta. E para quem já conhece este modelo aqui, é show de bola. Isso daqui é precisão com custo e diversão garantida. Olha só, ferrolhinho por alavanca bem simples. Alça, na verdade nós temos duas alças de mira aqui, porque quando você coloca a função pistola, você faz a substituição dela. E quando você vai para a função carabina, você utiliza a outra também. Ela tem um trilho aqui embaixo para você colocar algum apoio ou até mesmo um farolete, caso você deseje. Trava do gatilho incorporado diretamente no gatilho. Mais novidade para o nosso mercado nacional. Galera, esse é o stand da Náutica na Pesca Trade Show 2024. Acompanhe o canal e inscreva-se, porque vamos ter muita novidade em testes de carabinas de pressão, PCP, no contexto geral do tiro esportivo. Aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!